que 2017 foi um ano bom para a Tauromaquia aqui em geral, porque vimos talvez menos espetáculos, mas quando víamos cartéis bem montados, feiras montadas com profissionalismo, corridas montadas com as figuras, as pessoas iam e estavam sempre praças cheias e esgotadas. Por isso acho que o ano 2017 foi um ano bom, que nos deu um sinal que quando as coisas são boas as pessoas vão. Para o Grupo Vila Franca acho que também foi um ano muito, muito bom, porque tivemos 17 corridas, que é abaixo do número que devíamos ter, mas tivemos corridas boas, foram todas corridas boas, onde, com muita visibilidade, onde deu para mostrar o valor e o atual momento do Grupo Vila Franca. Fardaram-se estes anos pelo Grupo Vila Franca 32 pessoas diferentes, que eu considero que são os elementos do Grupo Vila Franca e que vão marcar o futuro, e o presente e o futuro do Grupo Vila Franca nos próximos 10 anos. Acho que tem um grupo com muita qualidade, por isso acho que foi, em todos os sentidos, até para o Grupo Vila Franca, um ano muito positivo. Este ano o Grupo Vila Franca teve uma época, ao longo do ano todo, com muita eficácia durante todas as corridas, mas eu destaco talvez as últimas 4 corridas, que a Feira de Outubro, a Corrida do Campo Pequeno aqui de Gala e a homenagem ao Zé Palha, que são as últimas 4 corridas, porque onde já no momento final da época, onde estão os focados todos confiados, está tudo já com os sítios todos bem definidos, o grupo mostrou muita qualidade, muita técnica, muito jovens com muito talento com o futuro, a marcar um futuro muito risonho para o Grupo Vila Franca, por isso acho que o final de temporada para o Grupo Vila Franca foi muito positivo. Não, claro que isso afeta muito a festa também, porque quando há menos espetáculos, os grupos com bons princípios, com história, com nome, que sabem fazer as coisas, vão pegar cada vez menos. E quando se pega menos, os erros podem acontecer mais vezes, porque ser forcado significa pegar todos, significa pegar muitas vezes, e só se pega bem, e só se ajuda bem, e só se tem um bom rabejador com muitas pegas, com muitos touros. Touros, e por isso é preciso touros, é preciso corridas, e há grupos que há muitos grupos, mas não há, esses grupos todos que existem não são grupos focados, há uma dúzia de grupos focados que querem pegar 20, 30 corridas, os outros querem pegar uma, duas, por isso não são considerados grupos. Por isso o que acontece é que isso prejudica muito a festa e os grupos que existem realmente, que são uma dúzia deles. Porque é preciso pegar touros, é preciso rodar os forcados, é preciso os ajudas estarem todos muito rodados, porque para as coisas saírem bem feitas e serem benéficos até para o público que vai ver. Um público que vai ver uma corrida com grupos de forcados é diferente de uma corrida que vai ver dos outros grupos. Por isso é importante definir o que é que são os princípios e dos grupos forcados. Por isso, quando há muitos grupos a tirar corridas, ou os grupos realmente são bons, prejudica de todos os sentidos a festa, em geral, não é só os grupos forcados. E isso também pode aumentar, como disse bem, as escolhidas graves, porque é preciso estarmos todos mais mecanizados e mais rodados para as coisas saírem naturalmente. A minha posição é clara em relação a isso. Nós somos focados, nunca pensamos nem nunca nos preocupamos com as enfermarias, achamos sempre que o mal não nos vai acontecer. Mas quando estamos agora deste lado, sem vestir a jaqueta, nós sabemos que é muito importante, cada vez mais, nos preocuparmos com os cuidados médicos, e nós temos a sorte de ter em Vila Franca a melhor enfermaria do país, temos o melhor médico que nos dá a maior assistência e maior segurança toda. Nós, quando pegamos a nossa praça, sabemos que estamos nas mãos das pessoas mais capazes para salvar vidas, e com os equipamentos todos disponíveis e à mão, porque é um trabalho que foi muito importante para o Dr. Luís Ramos, e com a ajuda da Junta da Misericórdia e também do Hospital Vila Franca temos essa sorte. Agora, era replicar esse trabalho para todas as praças do país, isso é muito importante, mas era importante também, e temos uma associação que se chama a NGF, Associação Nacional de Grupos Focados, que trabalhasse nesse sentido. Não pode ser o cabo do Grupo Vila Franca, ou o cabo do Grupo de Santarém, ou os cabos dos grupos em geral a trabalharem nesse sentido. Tem que ser quem nos defende a todos,
exigir essas regras, já que o IGAC tem isso bem definido, mas que às vezes as coisas não são bem feitas e convém que seja cada vez mais, que se cuide cada vez mais da segurança dos forcados e dos intervenientes da festa. Eu acho que a associação começou com um princípio que agora tem-se vindo a desvincular. Eu acho que era no início era para proteger o forcado amador, até nessa pergunta anterior também acho que era uma das prioridades da NGF, e agora estamos preocupados é com os cachês e com a entrada de todos os grupos. Eu acho que a NGF tem que ter um papel de seleção, de critério, de deixar entrar, mas com um critério, quem os grupos tiverem reunidas todas as condições de saber estar em praça, de saber pegar touros, de saber ver um touro, de saber estar fardado, tudo conta, acho que deviam deixar entrar. E agora acho que a NGF tem-se desvinculado um bocadinho desse papel de critério e seleção para outros papéis que têm mais a ver com contratos e com recebimentos, e acho que isso não é bem, não é, acho que pelo que eu sei não foi bem o critério, acho que está um bocadinho apagada nesse foco que era importante retomar. O que devia mudar principalmente era as pessoas, porque era importante quem nos defende serem os atuais cabos dos grupos forcados. Porque só nós, quando vestimos a pele de forcado amador, é que sabemos o que é que realmente nos faz falta e o que é que quais são os caminhos e o sentido que nós devemos e o rumo que devemos tomar na NGF. Por isso acho que principalmente tem que começar por aí, que vai ser já, eu creio que é no início do próximo ano, ou no, durante o próximo ano vai mudar a NGF, porque é importante, esta direção está lá há muitos anos, já não são forcados há muitos anos, e é importante que os que lá forem, que sejam atuais, dos atuais com princípios e regras, que saibam bem o que é o forcado amador e de grupos com dignidade para lá estarem, para indicarem o caminho e o rumo certo e para perceberem o que é que nos faz falta e o que é que devemos defender, qual é que é o caminho que devemos seguir.